19, Alcemar Pedro, Giovanni Matisseco.
Doutor Carlos Ferreira, Senhor Presidente da Federação Brasileira de Handball, apertem com calor a mão destes são os finalistas em mais um domingo.
caralho, acorda, foda-se! Três vezes seguidas falar a mesma merda! Thank you.
no pavilhão das Ilhas do Vitor da China
começa Vitor, Maio, Manus, Dami, Bruno na defesa, Teca e outro. Liga? Sim, estamos atacando. Concentração da vaga, vamos para a segunda parte. Ao final, o Ivan Rodrigues.
Thank you.
Agora, os laterais têm que jogar mais próximos dos 9 metros. Mais próximos e receber a bola em movimento. Está bem, Maré? Okay. Vamos lá, muito jogo, hein? Vamos lá.
espaço, vou lá um bocadinho. Vai, podemos ir. Não. Aí, longe, na barreira. Aquela que nós seguramos e o que aparece. E o decreto vai nas costas do meio. O lateral está aqui. Sim? Tu simulas. Passa. Decreto vai nas costas, dá no decreto. Dá no decreto. Entendeu? Você simula que passa todo mundo lateral, para trás. O decreto vai nas costas, põe no decreto aqui. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três. Vamos. Charlie, meu filho, meu filho,
Sì, poi tu mi metti a ripartire. Vamos! Thank you.
Thank you.